Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, hoje, para fazer a análise da VEG, é uma operação que a gente analisou bastante tempo atrás, o preço começou a estourar. Larguei de mão ali de ficar olhando para a operação e agora a gente volta uma vez que a gente teve uma redução considerável no preço. Tá? A operação ali é de produção de bens de capital, basicamente. Tá? A última análise estrutural foi feita no segundo trimestre de 2019, onde tinha interesse na compra. Tá? A operação continua muito alinhada com aquela mesma proposta anteriormente vista. Tá? Revisitar a operação, a gente vai dar um pouquinho de cor aqui, então a gente tem os fatos relevantes da empresa na tela. Isso saiu da apresentação institucional mais recente, de abril. Tá? A receita líquida quebrada por região aí na tela. Tá? A gente tem ali as fábricas em países diferentes, que é justamente um plus aí, um algo a mais, como comentado anteriormente, tá? Porque acaba protegendo a operação de uma possível abertura comercial aqui do Brasil, tá? Justamente podendo, caso entre em importação de forma mais competitiva, eles conseguem trazer deles também, então acaba ajudando ali no mix, tá? Pensamento que segue suportado pelo gráfico de onde é fabricado versus onde é vendido, né? Deixa claro ali que o que é produzido lá fora é vendido exclusivamente lá fora, de modo que se a gente tiver uma abertura aqui do mercado brasileiro, a gente tem a produção internacional conseguindo entrar aqui, se for retirado aquele protecionismo, que para a operação aqui acaba mitigando grande parte do risco de ter uma competição mais forte caso haja uma abertura comercial mais intensa. Tá? Os produtos se dividem em três áreas principais: eletrônicos, industriais, geração, transmissão e distribuição de energia, tá? Eles chamam de GTD, motores comerciais e appliances, e aí como quarto pedaço ali, tá, é um delta em tintas e vernizes que tem representatividade de 4,3% da receita líquida. A abertura de participação na receita líquida e posicionamento, né, participação do mercado interno e mercado externo na tela para o pause, são vários dados aí, então quem quiser de fato vale a pena dar um pause aí para entender melhor como é que está nesse momento aquela divisão ali, tá? Acordada, a gente tinha como trava para o investimento o fato de que tinha uma precificação um pouco esticada, tá? Ótima empresa, mas com preço ali pagando o crescimento futuro, explicado na última análise que a gente teve aqui da empresa no canal, que é do terceiro trimestre de 2020, 3T20, tá? Hoje, com forte, está aqui embaixo na descrição, hoje com forte queda no preço do ativo, eu vejo uma possível janela, tá? Na tela aí o preço atual. A gente estava confortável na faixa dos R$ 18 em 2019. Vale lembrar que a gente teve um desdobramento em 2021, então seria ali a faixa dos R$ 9 que está pontuada aí no gráfico. Hoje, com a evolução da operação, tá? Desculpa, hoje com a evolução do operacional financeiro, eu ficaria tranquilo em pagar o dobro desses R$ 9, tá? Então eu começo a olhar para o ativo na faixa dos R$ 18. Isso porque, ao olhar o operacional financeiro, fora a questão setorial, a boa operação da empresa, a expansão comercial, investimento e por aí vai. Quando a gente olha para a operação financeira, a gente vê que no período de primeiro trimestre de 2019 até o primeiro trimestre de 2022, a gente tem a receita líquida crescendo 132%, tá? Então mais que dobrando. O EBITDA com um crescimento de 167%, então muito mais que dobrando, quase triplicando, com melhoria considerável na margem, o que é bem positivo. Tá, o lucro líquido com crescimento de 208%, que significa que ele triplicou nesse período, também com melhoria de margem. Para quem está olhando o lucro por ação ali, vale lembrar que tem um split, né, que teve um desdobramento de ação, então aquele lucro de ação ali dos períodos mais recentes deveria ser multiplicado por 2 para ter uma paridade versus o período anterior. Tá? Então, assim, a operação vem com uma evolução muito positiva, de modo que não me incomodaria pagar ali na faixa dos R$ 18 pós-desdobramento. Tá? Cenário se encontra interessante para a operação, tá? O risco mais localizado ali naquela estratégia de zero COVID da China, de COVID zero, de toda hora tem lockdown e por aí vai. A empresa foi previdente com estoque para evitar problema com supply chain, com cadeia de suprimento. A gente tem um estoque um pouco mais inflado nesse momento,
necessário para garantir que ela consiga entregar e continuar a manter a produção ali. Então, acho que é uma ideia que foi feita bem positiva. Demanda um pouco mais no quesito de necessidade de capital de giro, mas não acho que é problemático. A operação ainda é caixa líquido, tá? O que nos coloca aí em um lugar confortável, especialmente se a gente levar em consideração o aperto dos juros mais recentes, tá? Para um pouco mais de compreensão da operação, vale a abertura do custo do produto vendido, que mostra claramente o efeito do inflacionamento de materiais ali, versus o restante dos outros fatores ali que influenciam no custo do produto vendido. Tá? Vale lembrar ali, a título de curiosidade, que no primeiro trimestre de 2019, materiais representava 64,1% do total, então a gente vê claramente o ganho de proporção desse fator aí no custo do produto vendido. Tá? E a abertura do faturamento por área do primeiro trimestre de 2022, tá? Com evolução de crescimento ali, ou redução no mercado externo e mercado interno, separadinho, justamente para quem quiser ter um pouco mais de detalhe. Finalizando, ótima operação, empresa bem consolidada e estruturada, tá? O preço voltando a níveis bem interessantes, dependendo de continuidade desse retorno do preço e custo de oportunidade versus outros ativos do portfólio, vai entrar no portfólio à medida e se a gente tiver próximo dos R$ 18 ali, que é no momento que eu me sinto mais confortável. Tá? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, @investicomsim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até a próxima análise amanhã. Valeu, galera!